parabéns para a mulata aqui. Ele dá uma laminada no jornal, tira as letras. Quando está de ré, bota a letra no lugar. E olha para a pele.
danificou a ladeira, colocado DGS, exame incorporamento, né, com material já existente, que é um material bom também, arenoso, cascalho meio arenoso, chama bem abaloado.